Nunca você tocou tão bem como hoje. Foi um assombro. Delírio é a sua consagração. Que sucesso, dona Silvia, hein? Que sucesso. Está ouvindo as palmas? Não param de bater. Os críticos aplaudiram de pé, de pé. É, mas eu estou cansada. Muito cansada. Precoce-se um pouco. Descanse. Quer um golinho de vinho? Não. Ah, meu Deus, eu estava tão nervosa. Mais nervosa do que você, como se fosse eu que tivesse que tocar. Com o coração batendo. Grande noite, seu melhor concerto. Tome. E você nada. Calma, calminha, como se não ligasse. Quando Silvia saiu do palco, dava a impressão de estar hipnotizada. Hipnotizada? Quando os senhores diziam isso mesmo, que Silvia tocava magnetizada pelo Hauser. Mas o senhor acha que isso é possível? Bem, o Hauser foi sempre uma espécie de demônio, um Paganini. Parece que ela não gostou nunca do Hauser. Casou apenas por interesse. Ele era um maestro de fama mundial. Isso facilitava muito a carreira de Silvia. Dizem tanta coisa. Mas há um ponto que me parece misterioso. Por que será que ela nunca mais tocou apaixonada? Ele tinha proibido, mas hoje ela vai tocar. A última vez que eu ouvi Silvia tocar foi há 5 anos, antes dela casar. Acha diferença entre a Silvia de há 5 anos e a Silvia de hoje? Até agora, não. Com apaixonada é que nós vamos ver. Avise dona Silvia que já deu o segundo sinal. E a meia sala, você já sabe da novidade? Dona Silvia se separou do velho. Que? Como é que você soube? O chofé que me contou. Ele pediu para me espalhar. Ela está morando na casa daquela amiga que sempre veio aqui. Uau. Sim, senhor. O pior você não sabe. O velho está puro da vida. É capaz de tudo. O Aurélio mandou avisar que já deu o segundo sinal. Tá bem, já vamos. Quem havia de dizer, hein, Silvia? Começamos juntas no conservatório. A menina prodígio era eu. No entanto, quem venceu foi você. Também pudera. Para que havia de servir o maestro Hauser? Ah, Silvia, já está na hora. É verdade, o maestro não veio. É a primeira vez que ele não vem com você. Vamos, dona Silvia. O contra-regra já deu o segundo sinal. Hauser não veio porque está doente. Oh. É, bem, bem. Vamos indo. Estou ansiosa para ver essa famosa apaixonada. Voltaremos depois, hein? Até já. Até já. Até já. Sim, ele mesmo. Quê? O quê? O que foi? O que foi que aconteceu? O que que há? Uma coisa horrível. Seu marido morreu. Enforcou-se. O quê? Não pode ser. Oh, meu Deus. Silvia não pode tocar. É preciso avisar o público que o concerto não continua. Como é, dona Silvia? Vou mandar tirar a luz da sala. Você vai tocar? Não. Digam que eu já estava no palco quando telefonaram. Só saberei depois. Entendeu?
estava tocando piano no palco quando eu recebi a notícia por telefone. Avisei alguns amigos e vim correndo para aqui. Tanta pergunta. Mais outra. Como foi que Dona Silvia recebeu a notícia da morte do marido? Graças a Deus, Silvia tem um espírito muito forte. Resolveu continuar o concerto até o fim. Ah, quer dizer que ela sabia que ele já estava morto, né? Já o levaram? Já. Quem é? Sou da polícia. Não queria incomodá-la, mas gostaria de conversar com a senhora. Agora? Tem alguma ideia por que razão seu marido suicidou-se? É verdade que a senhora estava separada dele há 3 dias? É. Foi ele que tomou a iniciativa dessa separação? Ele? Você pensa que ele seria capaz de separar-se de mim? Fui eu. Eu que me separei dele. Me dominava, me torturava, escravizava. Quando não aguentei mais, fugi. Agora eu estou vivendo nesta casa o meu primeiro momento de liberdade. Silvia, o que é isso? Você enlouqueceu? Por favor, não a torture desse jeito. Venha comigo, Silvia. Ela deve estar sofrendo muito. Havia grande diferença de idade entre ambos, não? Ela era menina ainda quando conheceu Hauser. Foi ele quem fez de Silvia o que ela é hoje. Hauser apaixonou-se por ela e ela aos poucos foi cedendo. O conflito era fatal. São esses conflitos que dão trabalho à polícia. Faz favor. Dona Silvia, pedi seu comparecimento para esclarecer alguns pontos obscuros na morte de seu marido. Por exemplo, em que momento a senhora soube da morte? Ainda estava no camarim ou já tinha ido para o palco? Pode me explicar esse ponto? Ainda estava no camarim. Meu empresário recebeu a notícia pelo telefone. Ele e minha amiga Florinda insistiram para que eu cancelasse a segunda parte do concerto. Achei que, em primeiro lugar, estava o meu dever de artista. E fui tocar. O único ponto de afinidade entre mim e Hauser era a música. Só pela música nós nos entendíamos. Continuar o concerto era a única homenagem que eu poderia prestar a Hauser. Ah, mas por que foi que pediu ao empresário que dissesse que a senhora só recebeu a notícia depois do concerto? Por quê? Para que o público não julgasse mal a minha atitude. Mas era o seu marido que acabava de morrer. O público, o meu público, estava esperando por mim. Sim, é um raciocínio de artista. Entre mim e meu marido, há muito tempo não havia nada. Ah, muito obrigado. A senhora está dispensada. Tome por termo as declarações desta senhora.
Por favor. Atenda. Alô? É da técnica. Pronto. Você tinha alguma ideia se o Hauser era canhoto? Canhoto? Ora essa. O que é que você quer dizer com isso? Ó, escute. Mande um dos seus auxiliares até aqui. De acordo com o testamento aberto hoje, a senhora é herdeira universal do maestro Hauser. Na verdade, é um testamento comovedor. Deixa-lhe todos os seus bens, que vão além de 8 milhões de cruzeiros. E nem sequer uma lembrança para um amigo. Nem ao menos deixou esses quadros para um conservatório, uma escola qualquer? A senhora poderá dispor de tudo como bem entender. Bem, vou mandá-los para Varsóvia. Pois não foi lá que ele nasceu? Pensei que a senhora quisesse transformar essa casa num museu. Que ideia. Sempre detestei museus, velharias. Eu vou vender esta casa. É verdade. A minha turnê pela Europa não começa no mês que vem? Perdão, o maestro tinha mandado cancelar essa turnê. Eu pensei que fosse de acordo com a senhora. De acordo. Sempre a mesma história. Quer dizer, então, que não tenho nenhum contrato? Maestro... Maestro morreu. Bem, telegrafe imediatamente aos meus agentes, dizendo que Silvia Nogales está livre para iniciar sua grande turnê. Ei, me dá a última hora aí. Viu o jornal? Falar com o maestro. O que é que ele quer? Imagine, quer saber se o maestro Hauser era canhoto. Canhoto? Dedução da polícia. Se ele era canhoto, suicidou-se. Se não era canhoto, foi assassinado. Puxa, tipo da dedução besta. Canhoto? O maestro Hauser canhoto? Um absurdo. Uma coisa está provada. Hauser está vivo às 20 horas. Há 10 testemunhas. Umas viram quando ele saiu de casa. Outras estiveram com ele na banca onde comprou jornais. A governante disse que encontrou o corpo às 22 horas. Depois do susto, a primeira coisa que fez foi telefonar para o teatro. Quantos empregados há na casa? A governante, a copeira, a cozinheira, o tipo que faz a limpeza, o jardineiro e o chofer do maestro, um negro chamado Gregório. 6 empregados. Ah. Mande todos imediatamente à polícia técnica. Sim, quem sabe se algum deles é canhoto. Com licença. Para mim, uma humilhação. Humilhação por quê? Nosso dever é ajudar a polícia a pôr tudo em pratos limpos. O maestro foi sempre um bom patrão para nós. Eu não tenho nada com isso, mas eu avisarei o doutor delegado da segurança pessoal que a senhora tem importantes declarações a fazer. Boa tarde. Estão dispensados. Os senhores podem retirar-se. Alô? Mandei examinar as testemunhas. Parece que não há nenhum canhoto. Não há nenhum canhoto? Tem certeza? Não, não, não quero duvidar. Basta que você me diga. É, mas é que assim o caso se complica. Você já falou com a governante?
Ela fez aqui insinuações que interessam. Sobre a intimidade com outro chofer, um tal de Rogério. Sim, mas esse é o chofer de Silvia. Quando ela saiu de casa há 5 dias, ele foi com ela. Esse não compareceu. E pelo que diz a governante, é canhoto. Não nego, sou canhoto. E que tem isso? O fato de eu ser canhoto não impede de ser um bom chofer. E que fez você no dia da morte de Hauser, das 17 às 22 horas? Ah, já disse isso 1000 vezes. Tenho testemunhas. Levei Dona Silvia e Dona Florinda ao teatro. Chegamos às 8 menos um quarto. Primeiro falei com o porteiro da caixa, depois subi ao palco. Toda a gente me viu, conversei com todo mundo. Assisti o concerto da cabine do eletricista. Ele e o ajudante podem provar. Se o maestro Hauser era contra mim e muitas vezes brigou comigo, isso é outra história. Se ele se matou ou se foi assassinado, eu não tenho nada com isso. Pode retirar-se. Chame a outra testemunha. Senhora, mas morei muito tempo na Polônia. Embora não tivesse conhecido o maestro Varsóvia, sempre o admirei. Encontramos-nos em São Paulo depois da guerra. O maestro mantinha nessa época uma atitude de grande orgulho. Anunciava toda a atividade artística. Um dia deram-me uma recomendação e fui procurá-lo. Hauser, aqui a senhora jogou as flores num concerto em Varsóvia. Não existe mais. Aquele homem pertence a um mundo velho, ao mundo da beleza, da arte, da compreensão humana. Hoje, os mexericos sociais e os ódios políticos reduziram a um ser inexistente um antigo ídolo. Como se pode falar em Hauser? E não este Ícaro aleijado que a senhora tem diante de si. Arrancaram-me o meu solho debaixo dos pés, mas não consegue arrancar a minha alma. Ela vive aqui, junto de mim e da minha arte. Aqui, dentro dessas 4 paredes. Expulsaram do mundo tudo o que me era mais caro, tudo o que era a minha vida, em troca de brutalidade e estupidez humana. Pois eu os expulso daqui, da minha casa. Para um mundo novo, a minha porta está cerrada. Hauser não existe mais. Não. Hauser não existe mais. Foi então que apareceu essa mulher. Que mulher? Silvia Nogales. Creio, doutor, nada tenho contra ela pessoalmente. Mas eu tenho a certeza de que foi ela quem o matou. Mas isso é uma acusação. Perdão. Não me fiz compreender. Não me refiro ao crime, ao suicídio. Não sei. Quero apenas dizer que ela transformou no inferno a vida do maestro. Eles não se davam bem? Era uma luta de vaidade. Ela não gostava dele? Por que havia de gostar dele? Não, doutor. Silvia era jovem e ele tinha 57 anos. Mulher jovem gosta de moço bonito. E ela tinha um na sua intimidade. A senhora se refere a quem? Ao canhoto, ao chofer. Há coisas na vida que a gente não pode esquecer. Todas as manhãs depois dos seus concertos, ela devorava as críticas febrilmente. Ficava irritada quando se referiam a ela como discípula do maestro Aldo. Discípula. Eu estou farta de ver o seu nome me perseguindo como uma sombra. Eu estou farto, viu? De ser eternamente o satélite de alguém. Os grandes sonhos foram feitos para sustentar o universo. Você nunca será uma artista se não aprender a obedecer. Já sou uma artista. Não tenho gênio humilde. Não nasci para obedecer a quem quer que seja. Cale-se! Hauser ouviu?
Respeita as mãos que te criaram, que te cercaram de luz. Hauser ouviu um só. Cegos e surdos sabem disso. Olhe para essas paredes. Até elas chamam o meu nome. Eu sei, eu sei. Essas paredes estão cheias de retratos que gritam por todos os lados. Hauser, Hauser. Mas eu quero viver sozinha, minha Vitória. A glória que me coube. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fugir daqui. Se você tentar isso, eu sou capaz de matá-la. Não mata, não, Hauser. Seu tempo de artista e de homem já passou. Silvia! Cuidado, maestro. O senhor está mais na idade de morrer do que de matar. Ele disse, o senhor está mais na idade de morrer do que de matar. Não preciso mais da senhora. Deve esperar na sala para assinar o seu depoimento. Tranqueira a prisão preventiva de Silva de Chofra. E de larga publicidade é isso. Larga publicidade? E se eles fugirem, doutor? Se fugirem? Se fugirem, pior para eles. Será a confissão. E intime também as testemunhas para comparecerem na casa do Hauser. Amanhã às 17 horas. Sim, mas essa diligência não é legal. Deixe isso comigo. Eu não autorizei a presença de advogados aqui. Se é nossa presença é ilegal, essa diligência também é. Protesto contra a prisão de minha constituinte do chofer. Prenda então todos. Pois todos os empregados são considerados suspeitos. A polícia, com essa mania de inventar crimes, está enlameando o nome de uma grande artista. Estão inocentes, não é? Pois então demonstrem. Vamos. Mas isto é uma ilegalidade. Não pode ser. É uma violência. Eu quero apenas chegar a uma conclusão. Eu quero fazer uma cariação entre Dona Silva, o chofer e as outras testemunhas. Só passa de Tá pronto, hein? Diga o que sabe das relações entre Dona Silvia e o seu chofer Rogério. Protesto. Que posso eu dizer, doutor? Muitas vezes o maestro tentou despedir o chofer, no que foi sempre impedido por Dona Silvia. Isso é verdade? É. Ele era meu empregado e não dele. Há muito tempo eu não admitia que meu marido interferisse nos meus assuntos pessoais. Então qual o motivo de sua intimidade com o chofer? Mas isto é uma insinuação. Protesto. Todos os da casa já eram empregados do meu marido antes do meu casamento. Sempre me odiaram. Me consideravam uma intrusa. O chofer trazido por mim só por isso começou a ser odiado também. Isto criou entre nós uma espécie de solidariedade. É verdade que você ameaçou e chegou mesmo a agredir ao seu patrão? É mentira. Apenas por duas vezes foi obrigado a me intrometer quando ele ameaçou Dona Silvia. Por que seu marido tentou matá-la por duas vezes? Essa devassa na vida íntima de minha constituinte é um atentado à dignidade humana. Perdão. É o que falta a todos os episódios desta história. Quem é o senhor? Permita que me apresente. Sou o segundo violino da orquestra do municipal. Trabalhei durante 8 anos como copista do maestro Hauser. Dá-me licença, senhor delegado, que lhe conte o que se passou há 5 anos no Teatro Municipal quando Silvia deu seu primeiro concerto. Foi um sucesso. Mas o que devia ser um preito de gratidão dela pelo professor transformou-se... O senhor não sabe o que se passou. Só eu posso contar a verdade. Isso aconteceu há 5 anos. Eu ainda era aluno de Hauser. Tinha veneração por ele. Aceitava tudo que ele fazia por mim, com um grande interesse pela minha vocação artística. No fim do concerto, corri ansiosa ao camarim para agradecer ao maestro meu primeiro triunfo. Está feliz?
Muito. Demais. Isso é apenas princípio. Silvia. Eu fui bem. Mas bem mesmo. Mais do que isto. Lembra-se do que você me pediu quando eu fui me procurar? Sim. Agora você já é pianista. Não uma simples tocadora de piano, mas uma pianista. Um ser. Uma potência musical. Maestro. Olhe para mim. Me chame Hauser. Não sei. Não sei se poderei. Pode sim. Olhe para mim. Você nasceu hoje. Nasceu outra vez. Desse mistério que nos atirou um contra outro. Que me domina desde que a vi pela primeira vez. Maestro. O senhor... Não fale. Não responde a quem te riu. A quem te sustenta com a força do seu talento. Da sua paixão. Suas mãos são perfeitas. Mas são as minhas mãos. Como a tua cabeça. Teu coração. Teu corpo inteiro. Meus. São meus. O senhor enlouqueceu. Enlouqueci, sim. Para minha felicidade. Para minha desgraça. Enlouqueci. Com a loucura de Pygmalion. Eu te amo. Te amo. Te amo. Larga. Silvia. Não se aproxime de mim. Silvia. Vem cá. Silvia. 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 Foi quando compreendi que Hauser vinha em mim apenas a mulher. O resto toda a gente sabe. Uma semana depois estavam casados. Por que casou, então? Por vaidade e também por interesse, para se amparar ao prestígio artístico de Hauser. Senhor delegado, a testemunha está ofendendo uma senhora contra quem não pesa, na verdade, a menor acusação. Casamentos errados, incompatibilidade de gênios, isso são histórias de todos os dias, de todos os povos. A única verdade que devemos admitir é que o maestro Hauser, um temperamento dramático, na sua paixão senil não suportou mais a ausência de Silvia e enforcou-se. A polícia técnica, querendo fazer exibicionismo, inventou esse golpe sensacional, do nó dado com a mão esquerda. Mas isso, senhor delegado, é pura literatura policial. Só lhe resta agora encerrar o inquérito. Sim, senhor, mas se pode provar. Mas a verdade é que ela o torturou durante 5 anos. Hora por hora, no ódio constante. E na pretensão mesquinha de ser a artista maior do que ele. Não pode fazer nada contra ela. Não tem prova. Ela humilhou o maestro do primeiro ao último dia. Embora não haja provas, eu garanto perante Deus e a minha consciência que ela e o chofer foram as assassinas do maestro Hauser. Alô, Paulo? Paulo, sim, sim, sou eu. Escuta, Paulo, quero uma manchete para a primeira página. Quer? Então tome nota. Perante Deus e a minha consciência, Silvia e o chofer foram os assassinos do maestro Hauser. É o maior contrato que já se ofereceu a uma pianista brasileira. Como é que ela pode recusar? O dinheiro não é tudo na vida, meu amigo. Dinheiro não é o dinheiro, é o prestígio. E eu lhe ofereço as melhores salas da Europa. Uma verdadeira consagração. Há um mês atrás, o senhor não pensava assim. Bem, eram outras condições. Há um mês atrás, Silvia era apenas uma grande pianista. Mas agora é mulher misteriosa. Matou ou não matou o Hauser? Mas isso não é razão para uma proposta? Vamos, insisto. Telefona de novo. Ofereço 20 mil dólares de todas essas salas. É a última proposta da Music Corporation. Alô? Silvia? Eles insistem em oferecer 20 mil dólares. Não, não me interessa mais. Mande este homem embora e não me fale mais nisso. Linda, preciso ir embora. Fugir, para longe. Pretendo exibir-me como se eu fosse um fenômeno. Eu não aguento mais. Quero ir para um lugar onde ninguém saiba quem sou. Esta casa velha me oprime cada vez mais. Enche as minhas noites de fantasmas. Eu quero mudar de nome, viver afastada de tudo, de todos. Se eu pudesse ir com você, não. Eu quero ir sozinha. Mas para onde? Quero ir à minha casa na praia. Fica no alto, perto do mar. Não tem ninguém. Só um preto que toma conta. Na praia? Eu quero, sim. Desde que ninguém saiba onde eu estou.
malas estão na varanda. A senhora deseja mais alguma coisa? Não, obrigada. Obrigado. A casa está arrumada agora. Agora eu vou embora. O senhor não vai ficar? A senhora me perdoe. Mas de noite eu não fico aqui. Não acende a vela, dona. Enquanto estou aqui. Quando tem nego aqui de noite, o céu fica zangado. E manda raio que não acaba mais. Thank you.
Eu não disse que não é um fantasma. É mulher. Agora, senhor bobo, hein? Chegou na horinha, hein? Sabe se não era por isso que ele foi pra cidade? Ora, deixa disso. Aqui tem coisa, né? Está carregando ela pra casa. Que pedaço, puxa. Vai ter uma bomba no reformatório quando a gente contar. Contar? Tá louco. A cendeira só fica sabendo que a gente tá de noite. Tem cada uma. Vejam só. Isso é o menos. O diretor que vai pro inferno. Mas que peso, hein? Tava tão bom, a casa tava abandonada, era o nosso clube. E tinha que chegar essa sirigaia. Como é que a gente vai passar agora sem vitrola, sem disco? Sem nada. O que é que vamos fazer de noite? Ué, espiar eles dois. Assim a gente fica por cima e o diretor tá sujo com a gente. É. Só pode ser coisa dos garotos do reformatório. Mas existe um reformatório aqui? Bem, não é exatamente um reformatório no sentido que a senhora possa imaginar. É um educandário. Mas os garotos chegam aqui, na maior parte, desgraçados, cheios de vícios e maus hábitos. Não é possível mudá-los assim de um dia para outro. Precisa calma, paciência e um pouco de método. Tente convencê-los de que do mundo nada lhes ameaça. Sossegam, perdem a razão de vingança e aos poucos vão se emendando por si próprios. O senhor é muito compreensivo. Não, não é bem isso. É que eu já passei por muita coisa na vida. Aprendi um pouco. Eu também já passei por muita coisa na vida. E não aprendeu nada. Não, desculpe. Não. É que nossos casos são diferentes. O senhor já foi vítima de uma paixão? Uma paixão que mata até a própria consciência? Sempre a paixão mata a consciência. Talvez. Esse cigarro? Eu tenho. Não, não, não se incomoda. Não é nada, um minuto. Na hora de ir andando, a senhora precisa descansar. O meu nome é Pedro Martins. Sou diretor lá do reformatório. Se precisar de mim, desculpe. Fica aqui pertinho. Obrigada. Sou Carmen. Carmen Vilares. Boa noite. Thank you.
Estava escutando. Você gosta de música? Quando a senhora tocava outro dia na igreja, é que eu senti isso dentro de mim. Isto o quê? Vontade de aprender a tocar. Tudo que a senhora tocou ficou em mim. Muito inteligente, não? Não. É preciso ter muito amor, muita vontade e se deixar guiar por um mestre. Então é fácil. Não. Não é nada fácil. Nós somos os palhaços. Ah, vai tomar banho. Foi, parece que você me acordou. Cala minha boca. Quero dormir. Vem cá, seu burro. O caso é sério. O que foi? Temos que tomar rápidas providências. Há alguém entre nós que roeu a corda? Pior. O que foi? O que foi? Eu falei. Cala a boca. Puxa. A tal Carmen da Casa da Praia tem um amante. Ora, não a mola. Grande novidade. Vai te encher. Todo mundo sabe que ela é amante do diretor. Mas ela engana o diretor com um de nós. Com quem? Conta logo. Calma, não é comigo nem com nenhum da nossa turma. Conta logo, com quem? Com o poeta. Eu?
Aquele que fala sozinho? O tantão da turma 6? Mentira sua! Eu vi ele pular o muro. Fui atrás. Ele foi direitinho pra casa da praia e entrou. E depois? Eu vim correndo avisar vocês. Vamos todos lá? É bom. Ser trouxa, neca disso. A gente fica manjando. Essa fuga foi uma loucura. Com isso, ela mesma vem confirmar todas as desconfianças da opinião pública. Fuga de Silvia. Não foi uma fuga. Ela estava num tal estado de nervos que lhe aconselhei repouso. Agora o que ela precisa é viajar. É cumprir os contratos que assinei. Escute um trecho da carta que ela me mandou esta manhã. Imagine que tenho um aluno. Encontrei aqui um menino com uma admirável intuição musical. Foge de noite do reformatório que está internado e vem aprender comigo. Sinto que posso ser útil e isso me dá de novo forças para viver. Ah, forças para viver. Ótimo. Mas não se trata apenas de viver. Trata-se também de triunfar. Mande-lhe esse contrato. Estava aí há muito tempo? Bastante. O que há, idealista? Desanimado? Desiludido? Não. Essa é minha diversão. Às vezes fico cansado, tenho vontade de fugir e abandonar tudo. Tenho medo de não ser bastante forte para continuar aqui. Você? Um homem que se julga capaz de reformar o mundo? Que ideia absurda. Tudo que eu quero é cumprir honestamente o meu dever. Qual é o seu dever? Ensinar, mostrar o caminho certo. Este caminho existe. E o meu único receio é não ter força para convencer. A quem? Os que estão errados. Por exemplo, os garotos do reformatório. Você não é dos que desistem. Seus olhos são firmes. Você sabe querer, sabe dominar. Mas estou muito só. Preciso de alguém. Para quê? Para me ajudar a ter coragem. Veja como nós somos diferentes. Eu não preciso de ninguém para me ajudar a cumprir o meu destino. Perônia secula seculorum. Amém. Dominus vobiscum. Graças digamos, Domino Deus nosso. Vire digno e justo nel secolo salutare te credo in Domino ogni tempore, se di noi fortissimo glorioso predicare con pasca nostra molati di scritti. Ipsi in vire si sagni che apsile te cata mundi che morte nostra morendi di strutti di vittore. E di Dio che mi diventa per credere il controllo di Domino nostro ogni visto un po' anni in vista salutare. Talvez fosse. E por que não foi? Não sei. Tive vontade de ficar só. Há momentos que até a música me aborrece. Fujo dela, para fugir do meu passado. Por que não me fala desse passado? Não adiantaria. Eu sei tudo que você poderá me dizer. Todas essas coisas tão bonitas, tão novas para mim. Prefiro não ouvir. É a pena. Talvez pudesse me ensinar a compreender a vida. Pedro. Eu nunca pude ser na vida como eu realmente sou. Eu creio em você. Também sempre vivi só, embora desejando amar alguém. Mas agora não posso mais esconder que lhe quero. Mas você me ama? Muito. Eu não posso mais conhecer o amor. Foi terrível para mim. Eu sei. Imagino. E por isso tenho medo. Não fale, por favor. Sim, tem medo que ele a escravize.
que aniquile tudo que lhe é mais importante. Eu sei, eu sei. Se eu não tivesse dito que a amo, talvez me quisesse. Quem é você? Ninguém. Quero-lhe bem. Os olhos são tão calmos. Ainda é cedo para eu voltar, Florinda. Não se espante se a minha vida mudar completamente. Talvez dentro em breve... Afinal de contas, para que é que você serve? Os garotos continuam fugindo todas as noites e não conseguimos saber quem são os autores da façanha. Isso não pode continuar. Tu sabe, nós somos poucos. Antes da noite só temos dois vigilantes. Pois bem, esta noite quem fica de vigia sou eu. Vocês vão esta hora da noite? Iremos dar uma volta, doutor. A gente também é gente, que diabo? O quê? As nossas pequenas estão esperando. É preciso cuidar delas, seu doutor. Em vez da gente cuidar delas, ficar aqui esperando os outros, elas desistem. Arrumar logo um outro. Chega! Vocês são presos e vão ser castigados. Está certo, seu doutor, mas antes de nós teve um que saiu. Esse só costuma voltar de madrugada. Quem é ele? Não preciso dizer. Só se olhe agora na casa da praia. E ele está lá com a tal de Dona Carmen. Martinelli, recolhe os garotos. Sim, senhor. Vamos, vamos. Olhe para mim. Você nasceu para a música. Já é tempo de eu falar com o Dr. Pedro a seu respeito. A meu respeito? Sim. Para ele mandar você para São Paulo, estudar no conservatório. Quando? Já. A senhora não quer que eu volte mais aqui? Não. Não é isso. É que eu não sou professora. Você precisa de alguém que se dedique inteiramente a você. Não. Eu não quero. Não me deixe, não me deixe. A música para mim é a senhora. Nélio, que isso? Vamos, levante. Não, não me deixe. Volte imediatamente para o reformatório. Amanhã conversaremos. Devia ter visto. Pessoas como Cília Nogales não mudam nunca. Thank you.
6 meses. Agora o que ela precisa é esquecer o passado. Demain donnera peut-être l'énigme d'un si grand amour. Mais maintenant, vivons cette heure intense qui passe sans retour. Si tu sens le désir d'aimer, laisse ton front s'éclairer de lumière, donne à ma vie la chaleur d'un baiser. Senhora Silva Nogales, se não me engano. Eu sou um Patrício seu, Luiz Marques, pintor. Muito prazer. Há 2 meses que eu não ouço nem falo nossa língua. E eu faz 8 anos. 8 anos que eu vivo no estrangeiro. Na Suécia? Em toda a Europa. Um brasileiro sem destino. Pintor? Foi o que disse? Pintor, sim. Assisti hoje o seu concerto. Gostei muito. A propósito, esse retrato na capa do programa não é seu. Como não é meu? Não, a senhora é diferente. Eu gostaria de fazer o seu retrato. É modelo que eu esperava há muitos anos. Sim. Cansada? Um pouco. Desculpe, eu a fiz ficar muito tempo de pé. Não tem importância. Estranho. Você deu novo rumo ao meu trabalho. Viajei, estudei, tentei várias escolas de pintura, mas inútil. Depois do cinzento de Paris, só a neve me fez desejar a cor. Por isso eu vim para a Suécia. Penso que eu tenho talento. Mas falta alguma coisa. Agora, para ganhar a vida, faço retratos de mulheres feias e ricas que me pagam a ilusão de parecer bonitas. Seria isso que eu procurava ainda no Brasil? Acho que não. Mas com você vai ser diferente. Sua expressão traz qualquer coisa de eterno, como a sua arte. Não fale assim, Luiz Marcos.
O Eterno está muito longe de nós. Minha arte vai morrer com minhas mãos. Não. Ela estará viva nesse quadro. Você me deu forças. Eu sinto, eu sei. Havia gelo à minha volta. Você o quebrou. E se você... O quê? Nada. É cedo ainda. Não posso mais viver sem você. Ora, não seja criança. Se essa tela existe, é porque você estava aqui. Porque você era meu modelo, a minha inspiração. Tudo que eu sempre pensei e desejei em toda a minha vida. Não exagere, Luiz Marcos. Se você partir, tudo voltará como antes. Eu não terei mais coragem. Palavras. Eu preciso de você, eu preciso. Por mim, pela minha arte, pelos meus sonhos. Você só fala em você, Luiz Marcos. Eu? Nunca lhe passou pela cabeça que existe alguma coisa que se chama a minha arte? Eu também não posso parar de tocar. Você poderá tocar quanto quiser, Silvia. Mas não me deixe. Já não sou eu quem pede. É este quadro. É realmente uma beleza. É a mais linda lembrança que eu podia levar daqui. Case comigo. A mulher já voltou ao Brasil? Quem? A tal que assassinou o maestro Oz. Na boa vida, hein? Mas acho que desta vez você arranja emprego novamente. Aquela Zinha para quem você trabalhou como chofer de ônibus está em São Paulo. Olha. Voltou com outro. O quê? Deixa eu ver. Por que ele fez esta exposição? Isso tudo é pintura de 8 anos atrás. Algumas telas de viagem que... Que faria melhor se tivesse guardado? A mesma água com açúcar, o mesmo academismo. No mau sentido da palavra. A viagem não foi muito frutífera. Pois também não, porque se não tivesse casado com Silvia Nogales, nunca lhe teriam cedido este salão. Às vezes a gente consegue acertar alguma coisa na vida. Você não vai sair hoje? Que calor. Não sinto. Não sinto mais nada.
Nenhuma folha se move. Chega. O que é com você? Nada. Não vamos conversar sobre o tema, não é? Você está aborrecido comigo? Não sei. Diga. Não sei, já disse. Deve haver alguma coisa. Sempre vivi sufocado nessa terra. E agora mais do que nunca. Fui um idiota. Você tinha razão. Essa gente não muda. E você também não ajuda. Eu? Você. Nunca mais tem tempo para mim? Não compreendo. É isso mesmo, não compreende. E há muito tempo. Você hoje está muito complicado. Vai sair? Sim. Por quê? Nada. Quer que eu fique? Não, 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 não. Ah, você pensava... Em pintar? Não, não, Deus me livre. Mesmo se quisesse, não poderia aprendê-la com o meu trabalho. É demais acadêmico. Não é assim que falam seus amigos? Você não muda nunca. Nem você. A reprodução de um quadro seu que pretende ser o retrato de Silvia Nogales. O senhor pintou um anjo e Silvia é um demônio. Anjos não são amantes de choferes e não mandam matar os maridos pelos amantes. Uma amiga que previne. De tocar. Pronto. Não tome esses ares de mártir. Por enquanto, quem está tomando ares é você. Chega, não quero discussões. Você... Você foi sempre sincera comigo? O quê? Você veio aqui para me perguntar isto? Não ria. Responda. Você foi sempre sincera comigo? Creio que sim. Ah, você crê? Aliás, não tem importância. Então, por que quis saber? Agora já não tem importância. De novo, Luiz Marcos. É isso, de novo, sempre o mesmo, insuportável, desvairado. Eternas cenas, eternas brigas. Não se pode viver com um homem assim, não é? Eu não disse isso. Mas quis. Você está jogando um jogo perigoso, Silvio. Esse concerto de amanhã... O que que tem? Eu não quero discutir o seu passado. Eu acho bom. Ainda mais que você não tem nada a ver com isso. É o que você pensa. Até agora não tive, mas se você insistir em dar o concerto amanhã no municipal... O que acontecerá? Todos vão olhar para mim. Não. Olharão para mim? Cale-se. Olharão para mim. Me apontando, dizendo... Este é o marido dela. Da assassina do Hauser. Daquela... Continue. Amante desse tal Rogério. Covarde. Vai ser vaiada. Ora, nem pense nisso. Vaiada por quê? Mulheres como Silvia dominam sempre o público. Talvez, mas dizem tanta coisa por aí que, francamente, só se algum anjo cair do céu para protegê-la. Que tal? Mandaram muitas corbeis? Algumas. Não como antigamente, é claro. No entanto, a casa está repleta e o público fervendo. Vamos começar, dona Silvia. Vamos.
Quem sabe se a velha não tem razão? É, parece. Senhor, que deseja? Eu fui amigo do maestro Alzer. Mas você não tinha amigos no Brasil. Que deseja, senhor?
Queria falar com a senhora. Não converso com desconhecidos. Boa noite. Desculpe. Eu sou escritor e pretendo escrever um livro sobre o maestro. Sei que a senhora tinha uma grande admiração por ele. Gostaria de conversar para ter a certeza de algumas coisas. Coisas? Por exemplo, acerca do casamento do maestro. O dia de seu casamento foi o dia de sua perdição. Não será que a senhora diz isso por ciúme? Saia, por favor, saia daqui. Confesse. A senhora amava o maestro. E se amasse? Era algum crime? Talvez eu pudesse fazer feliz. Ao passo que ela... Silvia, agora a grande mensagem de Alzer. Ela? Mas se ele se matou por causa dela? Então a senhora confessa que ele se suicidou. Eu não falei isso. A senhora sabe. E você sabe por que mentiu até hoje. Responda! Por que interrompeu o concerto chamando Silvia de assassina? Vamos, fale! Não, não sei. Não sei de nada. Não minta. Agora a senhora já confessou que foi suicídio. Apenas palavras, mas a prova ninguém a tem. O seu ciúme doentio não atingirá Silvia. Eu a odeio! Cale-se! A senhora tem a prova de que Alzer se matou. E tem que me entregar essa prova. Do contrário, será presa, julgada e condenada como caluniadora. Não sei. Não me lembro. Não sei onde guardei. Eu quero essa prova. Diga onde está. Onde? Eu odeio! Foi um sucesso, viu? Obrigada. Até logo. Boa noite. Preciso dessa gaita já. Saia daqui. Quê? Vejam só. Madame mudou, hein? Pois se não passa a gaita, eu não vou. Já me desgraçou bastante. Desde que o velho morreu, que vive de olho em mim, como se fosse eu quem fez o serviço. E tudo por quê? Pelos lindos olhos de madame. Saia já daqui. Pedro! Silvia, leia isto. Saia daqui. Já! Silvia, transmiti a você tudo o que de belo e grande havia na minha alma. Por isso, esteja você onde estiver, eu sempre estarei na sua arte. Isto me permite morrer com orgulho. Pedro! Como foi que você conseguiu isto? Mas o que é isso, Luiz Marcos? Você está louco? Não.
que eu devia ter feito há muito tempo desde que compreendi quem você era. Quem você é! Mas, Marcos! Não quero mais viver oprimido. Eu a destruo como eu destruí esse quadro. Para mim, você acabou, Silvia. Ouviu? Acabou. Ouviu o que disseram no teatro? Assassina. Eu arranco desse quadro como arranquei de minha vida. Tudo acabado. Tudo. Tenho muita pena de você. Mas é melhor assim. Silvia. Ah, você. Você nunca saberá o bem que me fez. Você me perdoa? Se eu ainda pudesse amar alguém, seria você. Mas agora eu compreendi. A minha vida é a música. E esta carta. Adeus, Pedro.